Bom, e aí pessoal, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui um pouco da potência. O somzinho que eu tô montando aqui no PC ainda não está pronto, mas vou mostrar pra vocês aí o comecinho que tá aí, passo a passo. Bom, temos aqui a corneta, driver pros médios e agudos, com capacitor polarizado, tudo certinho. Temos aqui um subwoofer, 9 polegadas da Star 2 pros graves. Um 6x9 e aqui uma caixinha de cada lado, só para ajudar o somzinho a dar uma batidinha mais legal aí. E os tweeter tudo polarizado com capacitor, resistor com cálculo. Agora eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho dessa máquina desse som aí. Bom, vou dar uma aumentada aqui pra vocês verem. Meu somzinho aí. Se ligam só, hein? Quer parar? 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 Na carreta dos moleque. Quer parar? Se fumaça sobe e desce. Nem nada contra, também nada a favor. Ninguém tem culpa se os deixa incomodou. Quer parar? Quer parar? Quer parar? Não. Quer parar? Quer parar? Quer parar? Bico do tela, na tela movimentação. Grave incomoda, ligazinho, 90 irmão. Os putina invejoso sempre tem na night. Os olhos gordos eu recebo, só colhido like. É desse jeito os carros loucos, sabe, desce o morro. Ou fala 400 feito em ritmo. Bom pessoal, isso daí é só um pouquinho da nossa videoaula. Deu uma baixadinha aqui no volume, mas como vemos, a câmera não está ajudando muito. Os graves não tá bem nessa câmera, mas como vemos lá, ó, o sinal mostra, o último sinal mostra que nos ponteiros vem chegar até o ponto vermelho, que seria o máximo. Aqui já queimaria o alto-falante. Então ele já chega bem próximo aqui numa escala de perigo, né? Bom, é isso aí, ainda não terminei de montar, mas só para vocês verem aí um pouquinho o somzinho do meu PC aqui. Valeu pessoal, falou!